Fala turma, estamos aqui. Eu, Zé Mauro, nosso amigo Yorma. Oh, você não pegou nada. Pega aí. Nós vamos ali ver se pega uns peixes ali, galera. Olha lá. Então você já sabe onde é que nós tá, né? Se a balsa tá indo pra lá, então todo mundo já sabe. As águas tá muito sujas, galera. Mas nós sabemos o que é, né? Nós somos aventureiros, gosta de sair de casa. E a gente tenta assim mesmo. Então, nós temos uma chance aí de ver peixe ali, apesar da água suja, ali é muito rasa, é uma raseira. Vamos ver o que dá. Alô, galera? Vídeo. Bora lá. Acompanha o vídeo aí. Roda a vinheta aí. Peguei, galera, peguei. Peguei. Primeiro disparo, já peguei. Nossa, filha pra caramba. Já peguei, galera. Olha aí. Olha aí, ferrão de arraia, galera. Olha isso. Ó. Top, hein? Bora lá. Pegar fogo para ver. Peguei. Peguei, galera. Já. Peguei uma grande. Primeiro disparo. No apagador, galera, olha aí. Tamanho bom, viu? Mais de palmo. Só que é o seguinte, cara. Aqui fácil não. Tem que rolar por aqui. O que está acontecendo aqui? Isso aqui. Primeiro disparo já veio uma, galera. Nossa, olha ali o tanto.
Tá descendo o cardume. Tô descendo o cardume com mais de 2.000. Olha lá, galera. Olha o cardume de tilápia descendo. Olha ali. Dá uma olhada. Olha aí, turma. Ó, top, hein? Olha isso. Mais de palmo. Joia, bora pescar. Peguei mais uma. Olha aí, galera, acompanha aí. E longe, galera, olha só a distância. Mais de 15 metros, hein? Ó. Mais de 15 metros, turma. Muito mais. Tipo perfeito. Acompanha aí. Olha lá. Ó. Tilápia boa, cara. Tamanho bom. Olha isso. Ó. Olha o ferrão de arraia, galera. Isso aí, hein? Bora lá. Zé Mauro, olha isso. Peguei. Primeiro, hein, galera. Ô Zé, olha aí, olha aí. Você tomou, nego. Eu acho que você tomou. Tomou, ué. Ô Zé. Ô Zé Mauro, tamanho. Tamanho, cara. Olha o tamanho, Zé. Caiu dentro d'água de novo, galera. Olha isso. Bora lá, galera. Vamos descer pra não pegar mais. Vamos descer pra não filmar ela e pegar mais. Só assim, galera, pra pegar. Só assim. Não tem outro jeito. Elas não parecem, viu você? Olha aí que coisa mais linda. Olha só. Olha a seta, ferrão de arraia. Entrou de um lado e saiu do outro, galera.
Olha o tamanho dessa bicha. Braba demais. Já mosquei meu dedo. Olha aí, tamanho. Olha o ferrão de arraia, ó. Ó. Top, hein? Bora lá. Ah, que não, cara. Que não. É bonita, galera. Pequena não. Chulapão. Chulapão bonito. Peguei. Tá vendo aí, galera. Não, você tá subindo aqui tudo agora. É o que o Luiz falou. Ixi, ferrão de arraia, galera, olha isso. Olha isso, que show. Olha que top. É nóis, é. É nóis.